Arrombou o portão aqui do prédio, da garagem. Só Independência aqui, ó. Fica quente aqui que Independência, antes do Monte Sinai, depois do Monte Sinai cedeu o barranco, tá? Meu Deus do céu. Cedeu o barranco aqui na Independência com o Monte Sinai, lá no Chapadão. Ai, já fechou a ponte lá, ó. O lixo tá se espalhando tudo. Do Caeté tá descendo muita água. Minhas coisas tá tudo dentro de casa, que eu recadei de doação. Vou perder tudo de novo, olha lá. Ainda tem um doido lá dentro d'água, ó. Olha lá, a água já tá na cintura dele, ó.